Olá, tudo bem com vocês? Eu sou Gorete Costa e sou contadora de histórias. Estou aqui na Biblioteca Estadual do Ceará, BES, para contar a história para vocês. E aproveito para fazer um convite. Gente, esse lugar está lindo, cheio de novidades. Muitas coisas bonitas e livros. Livros, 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 muitos bons livros. Ai, cheguei aqui e fiquei maluca para saber o que é que eu ia pegar primeiro. Bem, mas isso aí você vai conferir aqui de perto. Então, já que eu estou aqui para contar histórias, vamos começar. Bem, mas para quem já me conhece, sabe que antes de contar histórias, nós temos o hábito de esquentar as orelhas. Calma, gente, esquentar as orelhas é só uma forma de falar. Na verdade, a gente vai esquentar as orelhas com as mãos. Vamos lá? Se você já sabe, canta comigo. Se você não sabe ainda, está na hora de aprender, ok? Mãos para frente. Uma história vai começar. Nossas orelhas vamos esquentar. Esfrega as mãozinhas uma na outra, esfrega, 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 para deixar as mãos bem quentinhas. Quando as mãozinhas estiverem bem quentinhas, coloca nas orelhas. Orelhas quentes? Então vamos lá, porque uma história já vai começar. Cantei, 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 cantar. Uma história já vai começar. Pode chegar, pode sentar. Uma história já vai começar. Cantei, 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 cantar. Uma história já vai começar. Pode chegar, pode sentar. Uma história já vai começar. E uma história já vai começar. Bem, hoje eu trouxe para vocês contos africanos. Contos esses que foram trazidos para no nossa terra na bagagem da memória dos povos que aqui chegaram. E o primeiro conto diz que há muito tempo mesmo, no tempo de antigamente, no tempo que os bichos falavam feito gente, existia um ser mágico chamado Anansi. Anansi podia ser representado na cultura africana por um homem, uma mulher, um boi, um animal qualquer. Mas também poderia ser representado por uma aranha. E foi justamente esse ser que eu escolhi. A Anansi era muito, muito inteligente e se gabava por isso. Oh, como sou sábia! Acho que não existe um outro ser tão sábio quanto eu. Ai, como sou inteligente! Anansi gostava de subir nas pedras, tomar sol e ficar olhando os outros bichos. Mas um certo dia Anansi pensou: bem, tem tantos povos, tantos bichos por aí. Deve existir alguém tão sábio quanto eu. Acho melhor mudar isso agora. Anansi então resolveu correr o mundo à procura de sabedoria. Em cada lugar que chegava, pedia sabedoria. Por favor, você pode me dar um pouco de sabedoria? Alguns bichos riam, diziam: coitada, deve ser muito burra mesmo essa Anansi pedindo sabedoria. E com pena acabavam dando sabedoria. Anansi percorreu o mundo e em cada lugar que parava: por favor, você pode me dar um pouco de sua sabedoria para este humilde ser? E como eu já disse, todos os bichos e todas as pessoas a quem Anansi pedia davam um pouco de sabedoria que Anansi guardava numa cabaça. Quando terminou a viagem que fez, a longa viagem, Anansi voltou e pensou: quão inteligente, quão sábio já era. E resolveu esconder toda essa sabedoria dentro de uma cabaça. E ficou pensando: onde será que vou guardar, esconder a sabedoria para não dividir com ninguém, sabendo que assim eu serei o ser mais sábio de todos? É,
porque sábio mesmo eu serei se eu não der nem um pouquinho para ninguém. Ora, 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 ora. Anansi pensou, pensou, resolveu guardar, pegar a sabedoria que estava guardada numa cabaça, a amarrou na barriga e tentou subir numa árvore. Uma árvore bem alta e frondosa, pensando a Anansi que poderia esconder entre os galhos. E assim ninguém iria roubar a sabedoria dela. E assim fez. Só que quando a Anansi foi subindo, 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 despencava. Porque não conseguia subir com a cabaça amarrada na barriga. Mais uma vez, a Anansi tentou. E tentou, e tentou, e... mais uma vez caiu. E mais umas duas, mais umas três vezes, a Anansi tentou, tentou, e... caiu. Assim observava de longe o pequeno filho de Anansi. E disse, para onde vais com esta cabaça? O que tens aí? Ora, o que tem não é de tua conta. Vai para casa. É, mas por que você não pega a cabaça e ao invés de amarrar na barriga, não amarrar nas costas? Fica mais fácil de subir. Ah, Anansi ficou pensativa e... menino, vai para casa, vai, que eu tenho mais o que fazer. Vá, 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 vá. Expulsou o menino que, sem entender nada, foi para casa. Anansi, então, acatou a ideia do pequeno filho, amarrou a cabaça e subiu, subiu, subiu e conseguiu chegar ao topo daquela árvore frondosa. E lá em cima pensou em esconder a sabedoria, mas antes... puxa, de que me vale tanta sabedoria? De que me vale ser tão sábio? Se eu não sabia sequer subir numa árvore com uma cabaça, precisei da ajuda de uma criança ainda. Acho que não sou tão sábio assim. Anansi, então, decidiu que, ao invés de guardar a sabedoria, escondê-la e não dividir com ninguém, achou melhor quebrar a cabaça e assim espalhar a sabedoria pelo mundo. E dizem os povos africanos que foi assim que a sabedoria foi espalhada por todo mundo, porque Anansi, arrependido do que fez, descobriu que sabedoria multiplicada é sabedoria compartilhada. E esse é um conto africano de como a sabedoria se espalhou pelo mundo. Bem, espero que vocês tenham gostado, mas calma, não acabou. Como eu disse, estamos aqui para ouvir e contar histórias. E vocês, depois que ouvirem essas histórias, sabe o que vocês podem fazer? Recontá-las, para que possamos espalhar boas histórias por aí. Bem, então vamos lá? Porque uma nova história vai começar. Dizem que há muito tempo, numa terra longínqua, lá na África, os crocodilos viviam tranquilos num lago. De lá não saíam pra nada. Nada mesmo. Até que o rei dos crocodilos ficou seriamente doente. E o pajé, o médico, o crocodilo mais sábio de todos, informou que o chefe estava prestes a morrer. E só sobreviveria se comesse um coração de macaco. Um coração de macaco, mas tem um detalhe. O coração do macaco deveria ser ainda fresco, quase pulsando. Os crocodilos desistiram porque seria impossível trazer um crocodilo, um macaco até o Lago dos Crocodilos. Já pensou? Qual macaco se arriscaria a chegar pertinho daquele lago? Esquece, pensaram todos, vai morrer. Nem um crocodilo, nem o mais jovem, nem o mais corajoso, nem o mais forte e nem o mais inteligente quiseram se arriscar. Mas lá nesse lago
tinha um crocodilo extremamente vaidoso, extremamente ganancioso. E foi perguntar ao chefe o que ele ganharia se trouxesse o coração do macaco. O chefe prontamente respondeu que ele seria o sucessor do rei dos crocodilos. Ah, rei! Acho que esse título me cai bem, falou o crocodilo arrogante. Então ele pensou o que faria. Pensou e depois de muito pensar, ele resolveu sair daquele lago e viu adiante, bem adiante, depois de muito andar, uma árvore pinhada de macacos. Pinhada, gente. E lá em cima tinha um macaquinho desses assim, bem bonitinho, sabe? Bem danadinhos. E o crocodilo pensou, é esse daí. Ô, macaquinho. O que é? Tudo bem com você? Eu? Tô bem, mas por que você tá falando comigo? É porque você é assim tão bonitinho, tão esperto, e eu queria tanto ser seu amigo. Tá muito estranha essa conversa. Você nunca veio por aqui. E agora tá me olhando assim, dizendo que quer ser meu amigo. Oxe, acho que tá difícil de acreditar. Mas, macaquinha, porque você é assim tão bonito, tão inteligente. E eu fiquei olhando, lhe admirando, você pulando de galho em galho. Achei fofo. Fofo demais, muito bonitinho. Achou bonitinho, é? É, desce aí, vai, desce pra gente conversar assim mais de perto. Oxe, você tá pensando que eu sou besta, é? Que eu vou descer pra você, ó, nheco. Comer eu? Mas nunca, jamais na existência. Oh, imagina, macaco, se eu vou querer comer um ser tão especial, tão inteligente. Especial, você disse? Inteligente? É, sou mesmo. É, mas eu não vou descer pra conversar com você, não, que eu sou besta, não. Pois, não tem problema. Amanhã eu venho aqui pra gente conversar um pouquinho, tá bom? Você que sabe. Crocodilo saiu. E o macaquinho ficou pensando por que que aquele crocodilo estava tão interessado nele. O crocodilo tinha um plano: conquistar o macaquinho a cada dia. No dia seguinte, ele voltou. Olhou para o macaquinho e disse, oi, macaquinho, bom dia. Oxe, você voltou? É, voltei para conversar com você, porque você é muito inteligente. Ah, tá bem. E o que é que você quer mesmo? Ah, sei lá, como é que é viver aí nesse galho? Você pula de galho em galho, é tão ágil. Ai, é muito bom, é bom mesmo. E no decorrer da conversa, o macaquinho desceu um galhinho. No outro dia, o crocodilo voltou e veio com aquela conversa mole de amigo, de admiração, enchendo o macaquinho de vaidade. O macaquinho estava se achando. No outro dia voltou e o macaquinho desceu mais um galho. E a cada vez que ele voltava, mais um galho o macaquinho descia. Até que o macaquinho estava confiando plenamente naquele crocodilo. Amigo macaco. Diga, meu amigo amicíssimo. Você é assim tão inteligente, você é assim tão forte, tão ágil, que lá na minha tribo... Nenhum crocodilo acredita que eu sou amigo de alguém tão especial quanto você. Ah, amigo, liga não. As pessoas hoje são assim mesmo. Elas falam tudo que elas querem. Imagine os crocodilos com essa boca desse tamanho, né? Aí é que eles devem falar tudo que eles querem. Liga não, amigo, esquenta não. Fica nós aqui na nossa amizade, tá bom? Mas eu queria tanto provar para eles. Não, você não aprendeu que a gente não precisa provar nada para ninguém, como dizia Renato Russo? Não sei quem é Renato Russo, mas eu queria tanto, tanto, tanto que você fosse lá na minha tribo falar com os meus amigos. Crocodilo usou aquele truque de lágrimas de crocodilo. É, porque eu não sei se vocês sabem. Mas os crocodilos, eles têm glândulas que quando eles abrem aquele bocão, as lágrimas começam a escorrer.
É a chamada lágrima de crocodilo. O crocodilo fez isso. Abriu aquele bocão. E as lágrimas começaram a correr. O macaquinho, coitado, ficou morrendo de pena. Chora não, amigo. Amigo, não chora. Eu tô aqui com você. Nós dois, eu e você, você e eu. Eu queria tanto que você fosse lá comigo. Tá bom. Mas se alguém quiser comer, eu... Não, isso não vai acontecer. Mas se alguém se atrever, nem se preocupe que eu vou lá e defendo você com a minha própria vida. Ai, amigo, você é tão legal. Fica até emocionado. Eu acho que eu vou até chorar também. Mas tudo bem, bora. O macaquinho, então, pulou nas costas do crocodilo. E o crocodilo foi caminhando, se arrastando. Mas quando chegou num dado momento, o crocodilo, então, deu uma risada, sabe? Dessas risadas, assim, maquiavélicas. Eita, amigo, que risada mais estranha é essa? Fiquei até todo arrepilhado. Arrepiado, macaquinho burro. Ixi, af, que isso? Que isso, amigo? Ao respeito, eu não era tão inteligente, porque você tá me chamando de burro agora? Por que você não sabe nem falar? Oxi, fala, amigo, tu tá brincando, né? Amigo, fala direito, amigo, por favor. Ei, amigo, tu fez a risada de novo, amigo, faz isso não. Amigo, eu tô ficando com medo, o que foi que houve? Você é mesmo um bobão. Bobão? Um burro. Um burro? Eu não era bonito, inteligente, ágil, beautiful, tudo isso? Imagine só, se eu, um crocodilo da mais fina classe, vou querer ser amigo de um macaco? Na verdade, tudo o que eu queria era dar o seu coração para o meu chefe, o chefe da minha tribo que está morrendo. Você vai morrer, macaco. Oxi, diga isso não, homem. Já disse. Tá bom, então. O macaquinho ficou triste, caladinho e... Teve uma ideia. Dessas ideias que a gente tem quando está correndo perigo. Pois o macaquinho teve uma excelente ideia. Encheu o peito de ar e... Ha, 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 ha. O crocodilo achou aquilo muito estranho. O macaquinho estava prestes a morrer. Tá rindo de quê? Tá doido, é? Ah, desculpa aí. Eu pensei alto. E o que foi que você pensou? Eu pensei que quando eu chegar lá, que vier atrás do coração, que não tiver, você vai fazer papel de besta. Como assim papel de besta? Como assim? Não tem coração? Meu amigo, você não sabia, não? Me admiro você, um bicho que se julga tão inteligente, não saber que os macacos não guardam coração no peito. Como assim? Meu amigo... O coração é um fardo muito pesado. Não dá pra gente ficar pulando de galho em galho, pulando com o coração, não. Pesa, meu amigo. Por isso, quando a gente sai pra pinotar, sabe, pra pular dos galhos, a gente guarda o coração numa caixinha, num galho de uma árvore bem alta lá. Se você tivesse me falado antes, eu tinha dado meu coração pra você, não serve de nada mesmo. Tinha até dado do meu irmão, que o bicho é muito chato, eu não gosto muito dele. Mas, então vamos lá, né? Você vai ver, quando chegar lá, que não tiver coração, problemas é seu, não meu. Você não confiou em mim, que sou seu amigo, tudo bem, pode ir. Isso é verdade mesmo? Verdade verdadeira, mas vamos adiante. Tô doido pra ver você fazendo papel de besta. Não, macaco. Macaquinho, em consideração à nossa amizade, você me daria o seu coração? Mas é claro, mas agora tá lá guardado. Se a gente voltar, eu subo lá e pego pra você. Você pegaria? Mas é claro. Oxe, tô te falando, você não confia em mim, mas... Eu mereço confiança, viu? Então, você me desculpa? Claro, amigo. Eu sei que a gente comete erros na vida. Bora lá que eu te dou o meu coração. O crocodilo acreditou no macaquinho. Deu meia volta. E foram rumo à árvore onde morava o macaquinho. Assim que chegou lá, ele deu um pulo
Mais um. Peraí, viu, amigo? Eu vou já buscar o coração. Fica aí, viu? Fica aí, que eu volto já. Ele pulou. Pulou. Pulou e quando estava num galho bem alto, ele olhou para baixo. Crocodilo! O crocodilo olhou admirado. E por que você fez isso? É porque tu é muito besta mesmo. Onde já se viu um ser vivo viver sem um coração? Bicho, mané. Vai fazer papel de besta em outro lugar. E o macaquinho pulou, pulou. E o crocodilo ficou com cara de besta, sem saber o que fazer. Nesse momento, o crocodilo chorou. Mas chorou. E não pensem que ele apertou suas glândulas, não. Ele chorou de verdade. E é por isso que lá nas terras da África dizem que em lugar que tem macaco, o jacaré está sempre rodeando à procura de se vingar do macaquinho por causa do coração. Esse é o conto africano, O Coração do Macaco. Bem, a nossa próxima história também vem lá da África, de Angola, e conta a história de dois amigos. Vocês não vão acreditar, mas dizem que há muito tempo, no tempo de antigamente, no tempo que os bichos falavam feito gente, o gato e o rato eram amigos amicíssimos, inseparáveis. Até que um dia o gato ganhou muito, muito leite. E eles resolveram dividir o leite, mas era leite demais. O rato, então, muito esperto, sugeriu que os dois preparassem uma manteiga cheia de especiarias que ele aprendeu lá na cozinha dos humanos, chamada ghee. Ai, o ghee é uma delícia, amigo gato. Você vai adorar. Você sabe mesmo fazer isso? Perguntou o gato. O rato então explicou tudo direitinho e eles foram preparar o ghee. Ai, ficou tão cheiroso. Eles estavam loucos para comer quando o gato deu a sugestão. Ah, amigo rato, nós estamos num período de muita fartura. Vamos esperar dar a seca. Então vamos guardar esse ghee num lugar para depois, na hora da necessidade, a gente poder saborear o ghee. O que você acha? Eu acho a ideia muito boa, amigo gato. Mas onde é que guarda lá em casa? Não, na sua casa não, nem na minha. Vamos guardar na igreja, atrás da sacristia. Os dois concordaram e cada um foi para sua casa depois de guardar o ghee. Só que tem um problema. Não sei se vocês sabem, mas o rato, o bicho danado, ele deitou na sua caminha de palhas e ficou... Ai, meu Deus, o ghee. Ai, que vontade. Eu acho que eu vou lá só dar uma cheiradinha. Só uma cheiradinha. E ele foi. Quando ele viu aquela panela com aquela especiaria que ele cheirou. Não. Eu acho que eu vou dar só uma lambidinha. E quando ele deu a primeira lambidinha, ele não resistiu. E ele comeu o ghee, comeu, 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 que deixou a panela pela metade. Foi para casa, com o bucho brilhando desse tamanho. No dia seguinte, encontrou o gato. Ah, amigo rato, eu procurei tanto você ontem. Onde você estava? Eu... Ah, sim, eu fui visitar a minha irmã. A minha irmã teve filhote, sabe? E eu fui lá visitar, é isso. Ah, teve filhote? E qual o nome do sobrinho que nasceu? Nome do sobrinho? Eita, pau, eita. O rato ficou aperreado. Mas ele se lembrou de como ele tinha deixado a panela de ghee, que tinha sido pela metade. Então aquela palavra lhe veio à cabeça e ele disse, metade. É, o nome do meu sobrinho é metade. Metade? É porque a minha irmã é assim, é cedo, que é uma pessoa... É, então eu tenho que ir, hein? Tchau, vou-me embora. E saiu. O gato, coitado, nem desconfiou.
Na noite, naquela mesma noite, o rato foi dormir na sua caminha de palha e ficou pensando. Ai, Gê, eu quero tanto você, Gê. Eu vou, mas dessa vez eu prometo para mim mesmo, para minha pessoa de rato, que eu não vou comer, eu só vou lamber. Eu prometo. Vocês acreditam, criança? Pois acredito que eu sou um rato de palavra. E foi. Chegou lá e lhe deu uma lambidinha. Mas eu não sei se vocês já perceberam. Ele não se aguentou. E comeu o Gui. Deixando aquela panela com quase nada. E foi para casa. Dormiu, o bucho cheio, chega, brilhava. No dia seguinte, encontrou quem? Isso, gente, encontrou o gato, que estava super aflito porque tinha procurado o amigo de noite e não tinha encontrado. Amigo, você tá tão sumido, o que que aconteceu? Não te conto, rapaz. É meu sobrinho, como é o nome? A minha irmã teve ratinhos, é mais um ratinho. De novo? É, porque é assim mesmo, rato é desse jeito, é só tendo filhote, é um negócio... Eu tô com a minha cabeça muito perturbada, me perturbe não. E qual é o nome do seu sobrinho? Meu sobrinho? Que sobrinho? Meu sobrinho... Desculpa a vergonha que eu tô passando. É, o meu sobrinho, o filho da minha irmã, né? Ai, meu Deus do céu. Ai. Mas o rato, gente, só conseguia pensar no Gê, que ele tinha deixado lá. E ele pensou e lembrou que tinha deixado a panela com quase nada. E imediatamente ele disse, ah, o nome do meu sobrinho é quase nada. Quase nada. É, e eu tenho que ir agora, que eu tenho que dar assistência, sabe? Desculpa aí, amigo gato, eu tô assim com a minha cabeça meio confusa, viu? Eu tô indo, depois a gente se fala, tá bom? Falou, valeu, tchau. E o rato deu um jeito de fugir do gato, e o gato nem desconfiava do que estava acontecendo. Vocês já sabem, né, crianças? O que é que aconteceu à noite? O rato se deitou na sua caminha de palhas, mas não conseguia dormir. Virava de um lado para o outro, de um lado para o outro, até que ele pensou. Eu vou lá de novo, tá bom? Eu vou lá, eu vou só lamber, eu juro dessa vez, eu prometo, eu quero cair durinho. Eu juro jurado que eu vou só lamber. Não, vou só cheirar, lamber não, né? Porque vai que eu caio na tentação, eu vou só lamber. Não, só cheirar, só cheirar. Eu vou? Ô, diz que eu vou, por favor. Incentivo. Vou, né? Eu sei, você disse que eu vou. Pois eu vou. E foi. Chegou. Que olhou aquela panela de Gui. Com quase nada. Mergulhou dentro. Lambeu e deixou a panela vazia. Minha gente, foi pra casa. Arrumou as malas. Sim, porque ele sabia que ali ele não podia mais ficar. Quando estava indo embora, na manhã seguinte, bem cedinho, adivinha quem estava na porta da casa dele? Vocês já sabem, né? O gato. E quando o gato chegou, disse, mas meu amigo, onde você está? Eu estava ali procurando. Vamos lá dar uma olhada no nosso Gê. Eita, o Gê, vamos, mas peraí, deixa eu só resolver um negócio. E onde é que você estava ontem? Eu, a minha irmã teve filhote de novo, sabe, né? Não preciso nem explicar não que rato é assim mesmo, né? Eu preciso ir pra onde? Eu preciso visitar minha irmã de novo. É porque o filhote dela, o meu sobrinho, outro rato, ai meu Deus, nasceu. Ah, e como é o nome desse outro? É... Vazio. E assim, o rato saiu. O gato ficou pensativo, mas esperou. Coitado, esperou um dia, uma semana, não aguentou mais esperar. Procurou, foi até a sacristia para ver o tal do Gê. Quando chegou lá, a panela estava vazia. E aí vocês já sabem o que aconteceu.
maldito rato, eu sabia. Aquele negócio de metade, quase nada, vazia. Ele mentiu pra mim. Ah, se eu pego aquele rato. O rato corria do gato e o gato corria atrás do rato. E vocês sabem, né? Até hoje, o gato persegue o rato e o rato foge do gato. Dizem lá nas terras da África que tudo é por causa do tal do Gui. E essa é a história dos amigos, mas nem tanto. Espero que vocês tenham gostado. Aproveitem, se inscrevam no canal da biblioteca, enviem o vídeo para todos os colegas, todos os amigos. Vamos espalhar boas histórias por aí. Tchau, pessoal!